Não com uma arma, mas com palavras que ele nunca imaginou que eu soubesse. A minha mãe assistiu a tudo, os olhos vidrados como se o diabo tivesse entrado na sala de jantar da nossa casa em Alfama. E o pior? Ela sorriu no final, um sorriso que me salvou e me condenou para sempre. Naquele instante, enquanto o sangue dele escorria pela mesa de carvalho que o avô esculpiu, eu soube que a vingança não era só dor, era uma herança portuguesa, tecida nos fios da saudade e da fúria contida. O respeito que ele me negava, eu o arranquei dele como se arranca um dente podre. Mas tudo começou 10 anos antes, num verão sufocante em que o cheiro de sardinhas assadas pairava sobre as ruas estreitas de Lisboa. Eu era o irmão mais novo, o fraco, o que limpava as merdas dos outros enquanto o meu irmão, o Rui, reinava como um rei no império de mentiras. Eu nasci em 1985, no coração de Alfama, onde as casas se encostam umas às outras como velhos amantes exaustos, e o fado ecoa das janelas como um lamento eterno. O meu nome é João, mas para o Rui, eu era sempre o miúdo, mesmo aos 25 anos, quando esta história verdadeiramente começou. A nossa mãe, a Dona Maria, era uma viúva de ferro, com mãos calejadas de lavar roupa no Tejo e um coração que batia ao ritmo das marés. O pai morreu cedo, afogado numa fábrica de conservas no Barreiro, deixando-nos com dívidas e um orgulho que não pagava contas. O Rui era o herói da família. Alto, com o cabelo preto ondulado que as mulheres de Alfama invejavam, e um sorriso que vendia tudo, de carros usados a promessas vazias. Ele trabalhava no mercado da Ribeira, mas o verdadeiro negócio era nas sombras, contrabando de tabaco e telemóveis, sussurrado nos cafés onde os homens jogam dominós e bebem vinho tinto como se fosse água. Eu era o contabilista invisível, o que equilibrava os livros falsos dele à noite, debaixo da luz amarelada de uma lâmpada na cozinha. Sem ti, irmão, eu era nada, dizia ele, batendo-me nas costas com uma força que doía mais do que elogiava. Mas eu sabia a verdade, sem mim, ele era só um ladrão vulgar. Naquele verão de 2010, o calor era um inimigo. As ruas fediam a alcatrão derretido e ao suor dos turistas que invadiam Lisboa como gafanhotos. Eu tinha acabado de perder o emprego numa agência de viagens, culpa da crise, diziam, mas na verdade, o Rui usara os meus contactos para um esquema que correu mal. Relaxa, Joãozinho, riu ele uma noite, no nosso apartamento apertado na rua de São Miguel. Eu arranjo-te algo melhor. Respeite-se os irmãos, não é? Ele ergueu o copo de cerveja Superboc, e eu bebi com ele, ignorando o nó no estômago. A nossa mãe estava na sala ao lado, bordando um jail para a feira de São João. Ela ouvia tudo, sempre ouvia, mas nunca interferia. Homens resolvem as coisas de homens, era o seu mantra, herdado da avó que sobrevivera à ditadura de Salazar com unhas e dentes. Mas naquela noite, algo mudou. O Rui, meio bêbado, inclinou-se sobre a mesa e disse, com os olhos brilhando como os de um touro pronto para a tourada, sabes, João, tu só tens respeito quando pagas por ele. Como um prostituta barata no bairro alto. Sem o teu dinheiro, sem os teus truques nos papéis, quem te liga? És o cão que lambe as botas do dono. As palavras caíram como uma garrafa de azeite quente na frigideira. Eu congelei, o copo na mão tremendo. A mãe parou de bordar, o silêncio era tão denso que se podia cortar com uma faca de cozinha. Esperei que ela dissesse algo, uma repreensão, Rui, cala-te, és um idiota, mas nada. Só o tic-tac do relógio na parede, marcando o funeral do que restava da nossa irmandade. Eu ri, forçado, e disse, talvez tenhas razão, mano. Mas e se um dia eu parar de pagar? Ele piscou, achando que era brincadeira, e continuou a tagarelar sobre um grande golpe no porto de Lisboa, um carregamento de ouro falso que ele jurava ser real. Mas dentro de mim, algo se partiu. Não era raiva imediata, era uma frieza lenta, como um nevoeiro que sobe do Tejo ao amanhecer. Eu comecei a planear naquela noite, enquanto ele roncava no sofá. Respeito pago. Eu ia cobrar com juros. Os dias seguintes foram um teatro de normalidade. Eu continuei a falsificar faturas para os negócios dele, sorrindo quando ele me apresentava aos seus amigos, homens de fato barato e olhares de ratazana, que me apertavam a mão como se eu fosse o idiota útil. A mãe notava, via nos meus olhos o que eu não dizia. Uma tarde, enquanto lavávamos a louça juntos, ela com as mangas arregaçadas, eu secando os pratos com um pano poído, ela murmurou, o Rui é como o teu pai, João. Forte por fora, podre por dentro. Mas tu
Tu tens o fogo da nossa terra. Eu quis perguntar o que ela queria dizer, mas ela mudou de assunto, falando do bacalhau que comprara no mercado. O plano nasceu de uma memória. Quando éramos miúdos, o Rui roubara o meu primeiro salário de entregador de pão, para comprar um relógio falso que impressionasse a rapariga do prédio. Eu chorei, mas ele riu. Homens não choram, João. Pagam ou calam. Agora, aos 25, eu não choraria. Usaria a mesma fraqueza dele, a ganância. Eu descobri o esquema maior. O Rui estava a envolver-se com a máfia do Alentejo, contrabando de droga disfarçado de azeitonas. Ele confiava em mim para os números, mas eu comecei a alterar pequenas coisas, um dígito aqui, uma data ali. Nada que o matasse de imediato, mas o suficiente para que os amigos começassem a duvidar. Enquanto isso, à noite, eu caminhava pelas ruas de Alfama, ouvindo o fado nas tabernas. Uma voz rouca cantava, estranha forma de vida, e eu pensava, sim, a vida é estranha, mas a vingança é precisa. Uma semana depois, o primeiro golpe, um pagamento atrasado que eu esqueci de registar. O Rui recebeu um telefonema furioso de um tipo chamado Zé, o chefe alentejano com cicatrizes de navalha no rosto. O teu irmão é incompetente ou traidor, gritou ele pelo altifalante. O Rui virou-se para mim, os punhos cerrados. O que raio fizeste, João? Eu encolhi os ombros, erro de principiante. Pago por respeito, não é? Ele avançou, mas parou ao ver a mãe na porta, os braços cruzados como uma sentinela. Ela não disse nada, mas os seus olhos, aqueles olhos castanhos, profundos como o Oceano Atlântico, fixaram-se nele com uma intensidade que o fez recuar. Foi o primeiro sinal de que a mãe sabia mais do que eu pensava. E que, talvez, a vingança não era só minha. Os meses passaram como um vinho azedo, lento e corrosivo. O Rui começou a perder peso, as olheiras como mapas de traição. Ele bebia mais, gritava mais, e as mulheres fugiam dele como se ele fosse um leproso. Eu florescia na sombra. Encontrei um emprego honesto numa livraria no Chiado, lendo livros de Camões à noite, sonhando com heróis que vingavam as afrontas com épicos. Os Lusíadas falava de glória, mas eu via nisso a arte da paciência, esperar o vento certo para zarpar. A mãe mudou também. Começou a cozinhar pratos que o Rui odiava, feijão com carne, em vez do bife que ele devorava. Para limpar o sangue ruim, disse ela uma vez, piscando para mim. Eu ri, achando que era brincadeira, mas no fundo, sentia o laço apertar. Éramos cúmplices agora, numa dança silenciosa de azulejos rachados. Então veio o Natal de 2010. A família reunida na nossa sala apertada, com o presépio improvisado e o cheiro de rabanadas fritas. O Rui trouxe uma namorada nova, a Carla, uma loira de Setúbal com unhas pintadas de vermelho e risos falsos. Ele exibia-a como um troféu, contando histórias exageradas dos seus negócios. Eu observava, bebendo o vinho da madeira que a mãe guardava para ocasiões especiais. Quando ele se gabou de um grande acordo no Porto, eu sorri por dentro. Os números que eu alterara garantiam que o acordo seria uma armadilha. Na véspera, sozinho no quarto, eu escrevi uma carta anônima para o Zé, detalhes do esquema, provas dos livros falsos, e uma nota final, o cão lamba as botas erradas. Enviada pelo correio, sem impressões digitais. No dia de Natal, enquanto abríamos prendas, eu dei ao Rui um lenço bordado pela mãe, ele deu-me uma garrafa de uísque barato, o telefone tocou. Era Zé. O Rui atendeu, e o seu rosto empalideceu como o mármore de uma estátua em Belém. Traição, Rui. O teu próprio sangue. A voz ecoou pela sala. A Carla fugiu em pânico, a mãe derrubou uma taça de Porto. Eu fiquei quieto, o coração batendo como o sino da Sé de Lisboa. O Rui virou-se para mim, os olhos engestados. Foste tu, não foste? Maldito traidor. Ele avançou, as mãos no meu colarinho, mas a mãe interveio, não com palavras, mas com um grito que parou o tempo. Para, Rui. Para o eu chamo a polícia eu mesma. Ele largou-me, atordoado. Pela primeira vez, via o medo no rosto dele, medo da mãe, a rocha da família. Ela virou-se para mim, os lábios tremendo. João, meu filho. O que fizeste? Mas nos seus olhos, não havia acusação. Havia orgulho. Um orgulho sombrio, enraizado nas histórias que ela contava da Revolução de 1974,
quando as mulheres de Alfama queimavam as bandeiras do regime. Naquela noite, enquanto Rui saía porta fora, bêbado e furioso, prometendo vingança, eu soube que o jogo mudara. Não era mais só dinheiro ou respeito. Era sobrevivência. E a mãe? Ela sentou-se comigo à mesa, serviu-me um copo de aguardente, e disse baixinho: a família é como o fado, João. Dói, mas liberta. Eu bebi, sentindo o fogo descer pela garganta, e planeei o próximo passo. Porque o respeito que ele me negava, eu ia cobrá-lo até à última gota. O ano novo trouxe chuva, como se os céus de Lisboa chorassem pelos pecados dos mortais. O Rui desapareceu por semanas, mergulhado nos antros do Bairro Alto, onde as luzes neon piscam como promessas falsas e o cheiro de haxixe se mistura ao perfume barato. Eu continuei a minha rotina, livraria de dia, livros à noite, e visitas à mãe, que agora cozinhava para dois, pratos simples, mas carregados de significado, como o cozido à portuguesa que o pai adorava, mas que o Rui sempre recusava por ser coisa de pobre. Ela falava mais comigo agora. Contava histórias da juventude, como conhecera o pai numa dança no Coliseu dos Recreios, ele com o uniforme de marinheiro, ela com um vestido de chita vermelha. O amor é como o mar, João, dizia, os olhos perdidos na janela que dava para o castelo de São Jorge. Às vezes calmo, às vezes devora tudo. Eu ouvia, mas por dentro, calculava. O Zé não era homem de perdoar, os boatos chegavam pelo mercado, o Rui fora avisado, um olho roxo como prova. Eu não sentia culpa. Ou sentia? Nas noites insones, quando o comboio do Oriente rugia ao longe, eu revivia as palavras dele: só tens respeito quando pagas por ele. Cada sílaba era uma farpa no meu peito. Crescia à sombra dele, o irmão brilhante, o que ganhava as corridas na escola, o que beijava as raparigas primeiro. Eu era o que limpava os joelhos esfolados, o que mentia aos professores pelos atrasos dele respeito. Eu pagara com a minha juventude. Uma tarde de fevereiro, o Rui voltou. Bateu à porta às 3 da manhã, o rosto inchado, o casaco rasgado como as velas de um barco naufragado. A mãe abriu, e ele caiu aos pés dela, soluçando como um miúdo. Mãe, eles vão me matar. O João. O João me traiu. Ela ajudou a entrar, deitou-me no sofá, e chamou-me. Eu desci as escadas em pijama, o coração um tambor de guerra. Ele olhou para mim, os olhos vermelhos. Por quê, irmão? Por uma piada. Eu cruzei os braços, não era piada. Era verdade. A mãe serviu-lhe um chá de camomila, mas os seus movimentos eram rígidos, como se cada gesto doesse. Dormirás aqui esta noite, disse ela. Amanhã falamos. Ele adormeceu, e nós ficámos na cozinha, o vapor da chaleira subindo como fantasmas. Ele é teu sangue, João, murmurou ela. Mas o sangue não lava as traições. Perguntei-lhe então, pela primeira vez, por que o protegeste sempre? Mesmo quando roubava, mentia. Ela suspirou, traçando linhas na mesa com o dedo, porque ele é como o teu pai, impulsivo, cego pela glória fácil. Tu és como eu, paciente, como as oliveiras do Alentejo que esperam séculos pela chuva. Revelou-me então um segredo: o pai morrera não num acidente, mas suicidara-se, afogado em dívidas que o Rui, ainda adolescente, ajudara a criar com os seus pequenos furtos. Ela escondera, para proteger o filho mais velho da culpa. Aquela confissão foi um terremoto. O Rui não era só egoísta, era um veneno hereditário. Agora é a tua vez de proteger, disse ela. Mas não com misericórdia. Com justiça. Saí dali com o plano refinado. Não o mataria fisicamente, ainda não. Ia destruí-lo de dentro para fora, como um cancro que corrói os ossos. Os dias seguintes foram de trégua à falsa. O Rui ficou em casa, fingindo arrependimento, ajudava na cozinha, contava piadas antigas. Mas eu via os olhares furtivos para o telefone, as chamadas sussurradas para a Carla, que o abandonara. Uma noite, ele tentou reconciliação: vamos recomeçar, João. Eu arranjo um emprego limpo. Juntos, como irmãos. Ofereceu-me uma cerveja, mas os seus olhos traíam, planeava contra-ataque, talvez delatar-me ao Zé como cúmplice. Eu aceitei a cerveja, mas no dia seguinte, enviei outra carta anónima, detalhes de um esconderijo que ele mencionara embriagado, um armazém em Alcântara cheio de caixas de azeitonas.
O Zé mordeu a isca. Na manhã seguinte, o Rui foi arrastado para uma conversa no Porto. Voltou ao entardecer, os dedos partidos, o orgulho esmigalhado. Eles acham que eu roubei, gemeu para a mãe. Ela limpou-lhe o sangue da boca com um pano embebido em água benta, mas virou-se para mim com um aceno subtil. Continua. A primavera chegou com azulejos floridos nas fachadas, mas para nós, era inverno eterno. O Rui afundou-se em paranoia, trancava a porta, espiava as minhas saídas. Eu, pelo contrário, comecei a namorar uma rapariga da livraria, a Ana, com cabelos castanhos como castanhas assadas e um riso que aquecia as ruas frias. Ela não sabia do meu passado, e eu gostava assim, fingir normalidade, enquanto tecia a taia. Uma noite de maio, durante o Festival de Fado em Alfama, o Rui explodiu. Estávamos na taberna do Sr. Manuel, o ar denso de fumo e acordes de viola. Ele bebera demais, e num canto, vendo-me dançar com a Ana, gritou: "Olha para ele, a puta paga. Sem mim, eras nada." A taberna calou-se, os olhares como facas. A Ana corou, mas eu levantei-me devagar, o copo na mão, e despejei o vinho na cara dele. "Paga tu agora, irmão. Pelo respeito que me deves." A mãe, que assistia de uma mesa ao lado, não interferiu. Em vez disso, levantou-se e disse à multidão: "É uma briga de família. Deixem-nos." Mas os seus olhos para mim diziam: "Bem feito." O Rui saiu cambaleando, e eu dancei o resto da noite, sentindo pela primeira vez o gosto da vitória, amargo, mas viciante. Mas a vingança tem o seu preço. Naquela semana, a Ana perguntou sobre o meu irmão problemático. Eu menti, dizendo que era só stress. Mas à noite, sonhava com o pai, afogado no Tejo, os braços estendidos como se pedisse ajuda. Acordava suado, questionando: era justiça ou ódio? A mãe notava, preparava-me infusões de ervas, dizendo: "O coração português é feito de contrastes, João." Ama e odeia na mesma batida. O clímax aproximava-se como uma tempestade do Atlântico. O Zé marcara o encontro final. O Rui devia entregar o resto do carregamento no armazém em Belém, perto do Mosteiro dos Jerónimos, ironia cruel, num lugar de glória passada. Ele implorou-me para ajudar, pelo sangue, João. Os livros, faz os números certos desta vez. Eu concordei, mas alterei tudo, datas trocadas, quantias infladas. Seria o fim dele. Na véspera, jantámos os três, bacalhau à Brás, o prato da reconciliação. O Rui comeu em silêncio, a mãe serviu porções iguais. Depois, ela puxou-me para o quarto e entregou-me uma caixinha, o relógio do pai, parado às 3h17, hora da morte dele, usa-o para medir o tempo da verdade, disse. Eu prendi ao pulso, sentindo o peso da herança. O encontro foi à meia-noite. Chuva fina caía sobre os jardins de Belém, o ar salgado do rio misturado ao cheiro de traição. O Rui esperava num carro velho, eu ficava nas sombras, supostamente vigiando. Mas quando o Zé chegou com os seus homens, 3 sombras com tatuagens de âncoras, o Rui entregou as caixas. O erro foi descoberto imediatamente: isto é roubo. Duplicado. Gritos, punhos, o som de ossos partindo. Eu assisti, imóvel, o relógio ticando. O Rui olhou para mim uma última vez, os lábios a formar traidor, mas eu virei as costas. Quando a polícia chegou, anônima, claro, ele foi levado algemado, o rosto uma máscara de sangue e derrota. A mãe esperava-me em casa, com o abraço que cheirava a lavanda. Acabou? Perguntei. Ela sorriu, sombrio: não. A verdadeira vingança começa agora. A prisão do Rui foi como um terremoto que abala as fundações de Alfama. As vizinhas cochichavam nas escadas, os jornais locais noticiavam: irmão de comerciante envolvido em rede de contrabando, e eu. Eu era o fantasma na história, o irmão honesto que cooperara com as autoridades, uma mentira que eu tecera com chamadas anónimas para a PJ. A mãe lia as notícias à mesa do pequeno almoço, os óculos na ponta do nariz, comentando como se fosse o tempo, mais um escândalo. Lisboa nunca muda. Mas mudamos nós. Com o Rui atrás das grades em Évora, uma prisão fedorenta no Alentejo, onde os guardas tratam os reclusos como gado, a casa pareceu maior, mais leve. A Ana mudou-se para perto, e começámos a falar de futuro, um apartamento no Bairro Alto, talvez um filho com olhos como os do Tejo.
Ela curava as minhas feridas sem saber, com toques suaves e perguntas que me faziam rir. Teu irmão volta quando? Perguntava. Eu encolhia os ombros. O tempo cura, amor. Ou mata. A mãe, porém, não curava. Via-se nos seus olhos uma fome insatisfeita, como se a vingança parcial só tivesse atiçado o fogo. Uma noite de junho, com o Festival de Santos Populares em pleno auge, martelinhos de plástico e sardinha na brasa, ela sentou-se comigo no mirador de Santa Catarina, olhando o Cristo Rei do outro lado do rio. Sabes, João, o Rui não é o único podre. Há mais na família. Revelou então o segredo maior, o tio Manuel, irmão do pai, que roubara a herança da avó para financiar os negócios do Rui anos antes. O tio, agora reformado em Cascais, vivia numa vila com vista para o mar, fingindo santidade. Ele ri de nós nas costas, disse ela, a voz como um fado rouco. Acha que o Rui mereceu, mas e nós? As viúvas e os esquecidos. Eu senti o ódio renascer, fresco como o vinho verde. O plano para o tio nasceu ali, sob as estrelas, não prisão, mas ruína social. Eu usaria os livros antigos da livraria, contactos com jornalistas freelance que odiavam os ricos corruptos. Comecei devagar, uma carta ao Correio da Manhã, anónima, com provas dos desvios do tio, documentos que roubara do Rui anos antes. O escândalo rebentou em julho, ex-comerciante implicado em fraude fiscal, ligações familiares à rede de contrabando. O tio negou, mas as fotos dele na vila, com o carro de luxo e a amante jovem, foram o golpe fatal. A família cortou, os amigos evaporaram, e ele vendeu a casa para pagar multas. A mãe riu pela primeira vez em anos, um riso seco, como folhas mortas no outono lisboeta. Vês? Respeito cobra-se em moedas de vergonha. Mas o riso morreu rápido, veio a culpa, rastejante como a umidade nas paredes de Alfama. Eu visitava o Rui na prisão, uma vez por mês, o comboio de Lisboa a Évora um purgatório de campos secos. Ele emagrecia, os olhos vazios como poços. Porquê, João? Eu era o teu irmão. Eu respondia, pagaste pelo teu, eu pelo meu. Numa visita de agosto, ele confessou, a piada sobre o respeito era inveja. Tu eras o bom filho, o que a mãe amava de verdade. Eu via isso nos olhos dela. As palavras doeram mais que um soco, era a verdade nua, o reverso da moeda. Saí dali tremendo, questionando tudo. Voltei para casa e confrontei a mãe, amaste-o menos. Ela chorou então, as lágrimas como chuva no Tejo, ameis iguais, mas perdoei-te mais porque sofrias em silêncio. Ele gritava, e o grito cega. O outono trouxe Ana grávida, uma surpresa que iluminou as ruas cinzentas. Tocava a barriga dela, sentindo o chute, e pensava no filho que o pai nunca vira. Mas a vingança não parava. O Zé, grato pelas dicas, contactou-me através de intermediários. O teu irmão deve-me. Ajuda-me a cobrar, e a tua família fica limpa. Recusei, mas o medo instalou-se. Uma noite, homens bateram à porta, não para mim, mas para avisar. Dívidas não morrem com grades. A mãe enfrentou-os na soleira, uma figura pequena mas feroz, com um crucifixo no peito. Toquem na minha casa, e o diabo leva-vos primeiro. Eles riram e foram-se, mas o aviso ficou. Decidi acabar com o Zé, investiguei, descobri fraudes dele com a Câmara de Lisboa, subornos para licenças portuárias. Enviei tudo para o público, e o escândalo nacional rebentou. Máfia alentejana infiltra a autarquia. Zé foi preso, o império desmoronou. O Rui, ouvindo na prisão, pediu outra visita. Salvaste-me a vida, irmão. Agora eu sei. Perdão? Talvez. Mas o dano estava feito, ele sairia em 2015, um homem quebrado. Enquanto isso, eu preparava o nascimento do meu filho, batizado Miguel, como avô. A mãe bordava roupinhas, cantando canções de embalar, mas os seus olhos ainda carregavam a sombra. Numa noite de novembro, com o vento uivando como lobos no castelo, ela adoeceu, uma pneumonia traiçoeira, contraída na umidade da casa velha. No hospital de São José, deitada na cama com tubos e monitores, ela agarrou a minha mão. Vingança completa, João. Ou só o começo? Eu chorei. Completa, mãe. Pelo pai, por nós. Ela sorriu, fraco. Então vive. Ama a Ana,
Ensina Miguel a não pagar por respeito, a conquistá-lo. Morreu ao amanhecer, o sol nascendo sobre o Tejo como uma promessa não cumprida. O funeral foi em Alfama, o padre falando de perdão, mas eu vi azulejos quebrados nas paredes, símbolos da nossa família rachada. O Rui não veio, ainda preso, mas escreveu: sinto muito, mãe. E tu, irmão? Enterrei-a ao lado do pai no cemitério dos prazeres, e jurei, fim da vingança. Mas o sangue português é teimoso, as sementes plantadas brotam sozinhas. O inverno de 2011 foi o mais frio em décadas, com geadas que cobriam as calçadas de Lisboa como açúcar em pastéis de nata, mas sem doçura. Sem a mãe, a casa em Alfama era um túmulo vivo, ecos dos seus passos nas escadas, o cheiro fantasma de lavanda nas cortinas. A Ana mudara-se para lá, trazendo vida com o ventre arredondado, mas eu vagueava como um fantasma, o relógio do pai parado no pulso como um coração em coma. O Rui saiu em condicional no verão, magro e curvado, os cabelos grisalhos precoces como os de um velho marinheiro. O comboio de Évora trouxe-o de volta, e eu fui buscá-lo à estação do Oriente, não por amor, mas por dever, o último fio que nos ligava. Ele subiu para o carro em silêncio, olhando as torres de Belém como se fossem prisões. Obrigado, murmurou. Pela boleia. Eu ri, amargo, não pela mãe. O reencontro foi tenso. A Ana cozinhou, um ensopado de borrego, prato de reconciliação alentejana, e sentámos-nos à mesa que o avô esculpira. O Rui comeu devagar, os olhos no prato, eu mudei, João. Na prisão, li livros. Camões, até. Entendi o que fiz. Ele falava de redenção, de empregos honestos num café em Chabregas. Eu ouvia, mas via o mentiroso, as mãos tremiam, o olhar desviava. A Ana, bondosa, ofereceu simpatia, família é família. Mas a família sangrava. Numa noite de setembro, com o fado e quando da rua, o Rui confessou mais: eu sabia do tio Manuel. Ajudei-o a roubar a herança. Para o meu império. A raiva subiu como baile, eu quis bater-lhe, mas Ana interveio: basta, João. Pelo bebé. Ele saiu, envergonhado, prometendo não voltar. Mas voltou, semanas depois, bêbado, batendo à porta às 2 da manhã. Eles vêm por mim, João. O Zé tem amigos lá fora. Era verdade, os resquícios da máfia caçavam dívidas. 2 homens, carecas, com sotaques do sul, apareceram no café onde o Rui trabalhava, quebrando vidros e ameaçando. Ele fugiu para nossa casa, suplicando asilo. Eu podia tê-lo mandado embora, mas o sangue falou mais alto. Escondi-o no sótão, entre caixas de livros velhos e o jale inacabado da mãe. Ali, no escuro, ele chorou: eu pagaria tudo para voltar atrás. O respeito. Era medo, não inveja. Pela primeira vez, acreditei. Começámos a conversar, não como inimigos, mas como sobreviventes. Ele contava histórias da prisão, as brigas por um cigarro, os sonhos com o Tejo. Eu partilhava da Ana, do Miguel a nascer. Serás tio? Disse. Ele sorriu, genuíno, bom, desta vez. Mas a paz era frágil, os homens voltaram, vigiando a rua como corvos. Planeei a fuga dele, um bilhete para o Porto, emprego no armazém de vinho do Douro. Mas antes, vingança final, não contra ele, mas contra os caçadores. Usei contactos da livraria, um detetive privado, ex-PJ, que rastreou os homens até uma rede remanescente em Setúbal. Anónimos leaks para a imprensa, resquícios de máfia ameaçam inocentes em Lisboa. A polícia varreu-os como folhas ao vento. O Rui partiu em outubro, o comboio levando-o para norte como um exílio moderno. Escrevia cartas: o respeito conquista-se devagar, como o vinho envelhece. Eu respondia, curtas, mas o gelo derretia. O Miguel nasceu em novembro, um rapazico gritão com olhos da mãe. Batizámo-o na Sé, o Rui ausente mas presente no batizado por procuração, uma carta dele lida pelo padre. A vida normalizou-se, eu gerenciava a livraria, Ana pintava azulejos inspirados em Amália Rodrigues, e o Miguel ria como sinos de igreja. Mas a ausência da mãe era um buraco, visitava o túmulo semanalmente, contando-lhe das pequenas vitórias. Ele mudou, mãe. Ou nós mudamos.
Uma tarde de dezembro, no cemitério, um envelope caiu do casaco, uma carta do Rui, perdida. Perdão, irmão. Pelo respeito não pago. O ano novo trouxe neve rara em Lisboa, flocos brancos dançando sobre o castelo como confetes de redenção. Bebemos champanhe em casa, o Miguel no colo, e jurei à Ana, não mais vinganças. Só amor. Ela beijou-me, a família portuguesa sobrevive assim, com cicatrizes bonitas. Mas o destino, caprichoso como o fado, tinha mais uma rima. Em fevereiro, o tio Manuel reapareceu, não rico, mas quebrado, mendigando na porta. João, pelo sangue da mãe, ajuda-me. Ele cheirava a vinho azedo, os olhos suplicantes. A Ana quis mandá-lo embora, mas eu vi a mãe nele, fraco, mas humano. Dei-lhe dinheiro para um albergue, e uma condição, confissão gravada, para fechar o ciclo. Ele confessou tudo, os roubos, as mentiras ao pai. Enviámos a gravação ao Rui, no Porto. A resposta veio rápida, obrigado. Agora, livres. O tio partiu para o Algarve, um recomeço anónimo. E eu? Senti o peso sair, como âncoras levantadas. A primavera de 2012 floresceu com planos, uma viagem ao Douro, visitar o Rui. O Miguel dava os primeiros passos nas calçadas irregulares, rindo das pedras traiçoeiras. A vingança, pensei, era um azulejo partido, feio no todo, mas parte de um padrão maior. O verão de 2012 foi um bálsamo, sol dourado banhando as praias de Cascais, onde levámos o Miguel pela primeira vez, as ondas lambendo os pés dele como um batismo pagão. O Rui juntou-se a nós, viera de comboio do Porto, bronzeado pelo trabalho nas vinhas, os ombros largos de novo, mas humildes. Abraçámo-nos na estação, sem palavras grandiosas, só um irmão, sussurrado, carregado de anos. A viagem ao Douro foi épica, o rio serpenteando entre vales verdes, os socalcos de vinhas como escadas para o céu. Alugámos uma quinta velha em Pinhão, com quartos de pedra e uma adega fresca cheirando a carvalho. O Rui contava histórias aos netos imaginários, o Miguel ainda balbuciava, de como aprender a podar uvas, cada corte dói, mas fortalece a raiz. Eu via a metáfora, a nossa irmandade podada pela dor, mas viva. À noite, à volta da mesa com queijos da serra e vinho tinto robusto, falávamos da mãe. Ela sabia sempre, disse o Rui, os olhos no copo. Da traição do pai, do tio. E de mim. Confessou mais, na prisão, sonhara com ela, repreendendo-o como um fantasma. O respeito que neguei-te. Era o que eu invejava, a tua força quieta. Bebemos à saúde dela, o brinde quando como um fado feliz. Mas as sombras persistiam. No regresso a Lisboa, uma carta chegou, do Zé, da prisão. Teu irmão deve-me a alma. Quando saio, cobro. Era blefe, Zé apodrecia por anos, mas reacendeu medos. O Rui quis fugir de novo, para a Espanha, mas eu parei-o, enfrentamos juntos. Como família. Contactámos um advogado, um velho conhecido da livraria, que selou as dívidas com provas irrefutáveis. O outono trouxe mudanças, vendi a casa de Alfama, cheia de memórias pesadas, e mudámos-nos para um apartamento luminoso no Príncipe Real, com jardim para o Miguel correr. O Rui visitava fins de semana, trazendo presas do Douro, garrafas de vinho e histórias de amores novos, uma rapariga chamada Sofia, com riso como o rio. Ela vê-me como sou agora, dizia. Eu invejava um pouco, a Ana era luz, mas o passado ainda nos unia em segredos. O Natal de 2012 foi o primeiro sem dor, a árvore enfeitada com bolas de vidro de Murano, o Miguel a abrir prendas com mãos gorduchas. O Rui chegou com Sofia, uma morena de olhos verdes que cozinhava trufas alentejanas como ninguém. Rimos de antigas trapalhadas, o dia em que roubou o meu bicicleta para impressionar uma miúda, e pela primeira vez, o riso era puro, sem azedume. Mas a vida, como o Tejo, tem correntes subterrâneas. Em janeiro de 2013, o tio Manuel morreu, sozinho no Algarve, de um ataque cardíaco, uma garrafa ao lado. A notícia veio por correio, uma carta fria de um advogado, herança nula, dívidas pendentes. O Rui quis ir ao funeral, por dever, eu recusei, enterra-o no passado. Mas fomos, os dois, de carro pela A2, o mar à esquerda como um espelho quebrado. No cemitério de Faro, sob ciprestes retorcidos, o padre falou de misericórdia. O Rui chorou,
pelo que ele nos roubou, não ouro, mas paz. No regresso, paramos em Évora, visitando a prisão onde o Rui sofrera. Caminhamos pelas muralhas romanas, o sol poente tingindo as pedras de sangue. Aqui, aprendi a perdoar-me, disse ele. Eu abracei-o, e eu a ti. Era o fechamento de um capítulo, o da vingança crua. A primavera trouxe o Miguel a falar, tio Rui, gritava, correndo para ele nas visitas. A Ana abriu uma loja de azulejos personalizados, inspirados em contos populares, humor que espera a princesa, símbolo de paciência. Eu escrevia agora, um diário, talvez um livro sobre família e fúria, disfarçado de ficção. Vingança em azulejos quebrados, pensei como título, mas guardei para mim. O verão de 2013 destonos, uma seca no Douro ameaçava as vinhas do Rui, e ele veio pedir ajuda financeira, não como dantes, mas como igual. Emprestei, sem juros, e ele pagou em tempo, garrafas de colheita especial. Sofia engravidou, e o ciclo recomeçava, vida de dor e luz. Numa noite de agosto, em Alfama para o festival, ouvimos fado ao vivo, Gaivota, a canção da saudade. O Rui e eu sentámo-nos num banco de pedra, cervejas na mão, o Miguel adormecido no carrinho. Se a mãe visse isto, disse ele. Sorriria. Sim, sorriria, o sorriso que me salvara na cozinha, anos antes. O outono trouxe cartas do passado, a Carla, ex do Rui, pedindo perdão por ter fugido. Ignoramos. O Zé, libertado em condicional, mandou uma ameaça vazia, o detetive lidou, e silêncio caiu. O Natal selou a cura, família unida, o Miguel a cantar Noite Feliz, desafinado. Brindámos ao futuro, o vinho doce como mel. A vingança. Um eco distante, como o sino da céu longe. O ano de 2014 amanheceu com promessas. O Rui casou-se com Sofia numa capela no Douro, vinhas como testemunhas, o Miguel de Aninha como padrinho mirim. Eu fui o padrinho, orgulhoso, o fato apertado recordando funerais passados. A festa foi regada a vinho e fado tocado por um tocador local, as vozes roucas cantando de amores redimidos. Isto é respeito conquistado, sussurrou o Rui, batendo-me nas costas, agora, a força era afetuosa. Lisboa florescia connosco, a loja da Ana prosperava, azulejos com motivos de família, irmãos abraçados sob o sol. Eu publiquei o livro, anónimo, em edição pequena, Azulejos Quebrados, uma história de traição e cura, inspirada na nossa. Críticas elogiavam o realismo português, cru como o bacalhau. O Rui leu, chorou, és o escritor que eu nunca fui. O Miguel crescia feroz, aos 2 anos, escalava móveis como um explorador nos descobrimentos, questionando tudo. Por que o tio Rui foi embora? Perguntava. Eu contava versões suaves, para aprender a ser forte, como tu. A verdade viria com o tempo, lições de respeito não pago, mas ganho. Mas o passado, como o nevoeiro do Tejo, volta. Em maio, o Zé reapareceu, livre, mas quebrado, um mendigo nas ruas de Alfama. Encontrámo-o por acaso, o Rui e eu num café, barba desgrenhada, olhos vazios. Vocês. Os traidores, murmurou. O Rui quis ignorar, mas eu parei, senta-te. Uma cerveja. Contou-nos a sua história, prisão o endurecera, mas a solidão o quebrara. Dívidas pagas com sangue ruim. Deixámo-o ir com os euros, sem ódio, com paixão, o antídoto final. O verão levou-nos ao Algarve, férias em família, praias de areia branca, o mar turquesa lavando pecados. O Rui e Sofia anunciaram o bebé, uma menina, Inês, como a avó materna. O Miguel construiu castelos de areia, destruindo-os rindo, quebrados, como azulejos. O outono trouxe desafios, a livraria sofreu com a crise, livros digitais devorando o papel. O Rui ofereceu ajuda do Douro, irmãos partilham, e sobrevivemos, mais unidos. Uma noite, em casa, com o fogo na lareira, revelei ao Rui o segredo da mãe, o suicídio do pai. Ele desabou, eu causei. Abracei-o, nós causamos. Mas curamos. O Natal de 2014 foi ápice, casa cheia, Sofia grávida brilhando, Inês a nascer em janeiro. Cantamos, comemos, perdoamos. O Miguel adormeceu com a cabeça no meu colo, sonhando inocente. 2015, Inês nasceu, um anjinho com choro de fado.
batizado no Porto, rios como padrinhos. A vida fluía, vingança um capítulo fechado, respeito uma ponte construída. Anos passaram, Miguel aos 10, futebol no Estádio da Luz, Inês dançando fado em Alfama. O Rui e eu envelhecíamos graciosamente, cabelos grisalhos como vinhas maduras. Uma tarde de 2025, no Miradouro, com o Tejo eterno, ele disse, a mãe tinha razão. A família liberta. Eu concordei, o relógio do pai ticando de novo, consertado, medindo não dor, mas tempo. A vingança. Um azulejo partido, colado num mosaico belo. E nós, inteiros.